que a sua vida começa bem. O negócio aqui vai exar, andar na linha. Se andar na linha, gente, é uma boa coisa. O resto da sujeito. Aqui, o turismo criativo que busca recursos saindo. Primeiro no todo mundo. O maior encontro do século XIX, a locomotiva. Toda a revolução industrial. Olha o braço em cima. Olha o vapor embaixo. 80 mil quilos. 99 anos. Ano que vem, centenário da locomotiva 401. Uma das locomotivas da novela era o 6. É porque a fé está chegando. Você está viajando. Você está andando de trem. Olhe para o trilho. Olhe para a roda. O trem está andando. De repente, chega uma subida. Uma montanha, uma chuva, olha o trilho, molha a roda, o trem e a subida, olha a roda, o trem começa a escorregar, o trem começa a patinar, o trem vai parar, e agora que faremos? Como diz minha santa mãe Helena, a solução vem de cima, né? E como vem, né? Olha na mão do Pedro, uma caixa cheia de areia, o trem está escorregando, está patinando, Rodrigo. A areia cai lá embaixo, no trilho, nos caminhos, a areia cai no trilho, a roda passa em cima da areia, esmaga essa areia, não vai ficar liso, vai ficar áspero. Vai ter aderência e o trem vai subir a montanha. Não pensa você que isso é papo de Maria Fumaça. Hein? Vamos, Rodrigo! Hoje eu mandei uma Você, eu brinco.
348 está pulando. 341? 48 está empurrando. Mais bonito que é, está empurrando a máquina. Ele é palmeirense. Ele é palmeirense. Século XIX, a Itália tem problemas políticos e mesmo se tem problemas políticos. Sai da Itália, vai para Cuba, sai de Cuba, Estados Unidos. Lá ele continua trabalhando em teatro. Quando ele também é um inventor, ele inventa o telefone. Faz uma patente provisória, porque não tem dinheiro para a patente do pedido. Acaba apresentando a seleção de uma empresa e diz que tem condições de fazer o seu aparelho. Acaba indo buscar as informações que desaparecem dessa trilha. Olha a minha.
Dois anos depois, Grambel patenteia a invenção do seu nome. Peruça entra com o processo da Grambel, que dura mais de 100 anos nas cortes norte-americanas. E em 2002, através de uma resolução, o Congresso norte-americano define que o inventor do telefone passa a ser o italiano Antonio Meucci, não mais Grambel. Porém, século XXI, Brasil, se cair uma prova quem inventou o telefone, quem foi mesmo? Grambel ainda é inventor do telefone. O Canadá não reconhece Grambel, o Sabeus, o inventor do telefone, o Grambel, e algumas entidades norte-americanas também não. Foi tantas cenas dos próximos capítulos, Grambel ainda é o inventor do telefone. Mas nosso amigo meu tem uma relação interessante com o Brasil. Quando ele sai da Itália e vai para os Estados Unidos, a outra pessoa também sai da Itália, só que vem para o Rio Grande do Sul. Com certeza.
Obrigado, gente! Thank you.
Thank you.